E aí, pessoal, mas um de TF2. É, como eu tinha dito, eu vou ensinar como jogar de Spy. Mas como, sei lá, o desse do futuro, eu não sei se isso daqui vai ajudar. Pra você começar como Spy, você não pode morrer, claramente. Se você for pra aqueles lados assim, que tem gente, você tem que apertar o botão direito do mouse e se esconder. Morre, vamos perder, não vamos ganhar. Ah, é, vamos muito. E se esconder. Aí pra você, aí você tem que ficar disfarçado pra ninguém perceber que é você. Aí você aperta o 4, aí vai precisar disfarce e você escolhe alguma tecla do aí pra você se disfarçar. Aí é só você chegar atrás da pessoa escolhida. Ô, você tem certeza que vai fazer esse bagulho nesse mapa? Não quer fazer naquele outro não? Não, tá bom aqui. É mais ou menos assim. Jorjão. Acho que tem mais um pegando. Nossa, tá travando tanto, cara. Caraca, tô muito ruim. Tô travando tanto. Essa porra! Eu achei que ele sabia que eu tava ali. Nossa, acho que nem deu pra ver isso daí. Mas é mais ou menos assim que se joga Spy. Boa, Spy. Me salvou aqui, mano. Nossa, eu tô travando tanto mesmo. Troll. Eu não travo, otário. Nossa, agora fui muito troll. Maluco, mó botou a Sentry ali, já chegou o Spy e sapou a Sentry. Ah, velho, como? Ó, oh, tem um Rev lá em cima, velho, lá no teto, mata lá, que ele me matou. Já matei. Matei o cara matou o Rev e o médico. Aí você vai fazendo assim, é pra você fugir das pessoas, você... pula de lugares para outro, vai se escondendo embaixo de escada. A melhor dica que seria... Caramba, é... seja criativo. Apenas 12. É. Criativo e bem rápido. Eu quero a licença. É militar, não militar, só pra avisar. E você aí? Pega, pega, pega. Pega, pega. Pegou? Isso que eu acabei de fazer se chama ilusão. Tem um heavy em cima. Heavy? Aonde, cara? Só ouvi um soldier. No carrinho. Isso que eu acabei de fazer se chama ilusão. Você causa ilusão pro soldier ou pro qualquer personagem que tinha alguém com ele. Mas ele não foi burro bastante em me procurar. Porque se ele me procurasse ia dar merda. Pra ele. Fica lá na escada, velho. Se alguém vir, não fica aqui na escada, velho. Se alguém vir, me avisa. Eu tô aqui na escada. Então? Passou um heavy. Caraca, mano, essa 12 tira muito, velho. Aham. Aí, pra você, uma dica pra você matar as pessoas é você ficar aqui em cima da escada. E quando a pessoa passa, você pula e mata. Né, Mikael? O Yalon, sei lá. Tanto faz, você tem dois nomes. Não, esse é meu apelido. É. Otário. Mano, você vê, faltam 10 segundos, os caras vão vir com tudo aqui. Ah. Tá, tá na hora de matar eles, né? Ih, fodeu. Falei? Mas que filha da puta, velho. Eu se fodeu que tem nego vindo. O carrinho tá indo. Maconha. E esse cara aí, ó. É, mano, o Spy me matando aqui, velho. Nem vi, foi mal. Não foi Spy não, foi um maluco, foi sniper.
Geralmente pra você matar alguém que você não tem certeza que vai matar com a faca, puxa a pistola. A pistola também é um meio bem eficiente de matar as pessoas. Cara, cresceu um Ginner agora. Dependendo da pistola. Opa! Se ela for grande, mas a minha pequenininha bate muito, hein? A tamanho do documento. É. Whatever. Uou, virou gelo. Ô, Jesus, me salva! É Batman. Nossa, eu não matei, cara. Ah, tem um spy aqui, eu vi um spy. Que mais eu posso falar Eita pra eles? Eita porra, como? Ah, é. Tem um salto da fé. Lepo Fate. Mas aqui não tem como mostrar, então vou deixar qualquer outra hora aí. Mas aqui também que eu... Ah, mas entre um vazio eu faço. É, mas se a armadilha que eu faço é o salto da fé. Mas só que o salto da fé é de lugares bem mais alto. Você pula de um precipício pra pegar o cara lá embaixo e sobreviver ainda por cima. Depende do lugar, né? É. Bom, acho que em 2 minutos eles não conseguem empurrar. Você tá de quê? Spy ainda? Aham. Deixa o Sevi chegar, não. Vai lá atrás, mata os scouts pra mim. Tá. Scout não, velho. Cola scout de CS, é... Sniper. Acabei de ver um spy. Uou, essa foi linda. Isso aqui se chama atalho também. Aquele do momento. Droga. O demomento. Nossa, tem um louco com seu nome. Pega. Não, é você mesmo. É você. Ah, tá. Eu pensei que eu vi ele se transformar. Ah. Tá vendo muita coisa já. Esse daqui é mais ou menos o salto da fé. Essa noite, né? Você pula daqui. É, você pula daqui pra pegar o cara. Vadia. Não tô encontrando nenhum item, velho. Terceiro dia que eu não encontro nada. Vou pegar um heavy, tá subindo aí em cima. Verde fire. Cara, a gente só grava um vídeo de teste agora, não gravo mais nada não. Sei lá. Eu sei que eu vou morrer. Pronto, agora nós ganhamos. Oh, que droga. Morri pela primeira vez depois de matar 7 caras. Como é que centro de viada, velho? Victory. Eu vou mandar um. Ah, matei o otário. Manda um link de um canal de um cara. Ah, meu gringo. Que ele que me ensinou a jogar de espião. O cara joga muito. Conhecido como Ninja. O mestre Ninja. Ele ensina a jogar de tudo. Só que tá tudo em inglês, né? Mas ele ensina muito bem. Vá. É. Bela Sentry que você tem aí. Esse aí sou eu. Ah tá, você estava falando. Nossa, onde ele viu o nosso Sentry aqui? Aqui, ó. O que tá escrito aqui, meu tá Yellow? Tá escrito aqui. Depois que eu vi, velho. Depois eu já vi, é. Calma. É isso aí. Eita. O maluco tem o detonador, velho. E dá o detonador? Ah, o detonador é da hora. Tô preso. Ah, tá. Uou, que é isso?
Dorgas, Dorgas. Você quer seguro me mover? Caraca, eu tô com 600 de ping. Oh, porra. Tá descendo. Tá baixando, relaxa. É, vou esperar baixar. 300. 298. Acho que já tá bom. Vai me meter o louco. Se matar Uou. Ele, mano, é bom. Calma, Joe. Uou. Uou. Sua mão, minha mão tá ali embaixo. Cacete. Não consegui sair daqui agora. Como não? Ai, esse maluco loucão, velho. Porra, o carrinho, né? Médico doente, velho? Como que eu ganhei destabilidade ali do nada, mano? Como? Tô de boa escondido lá, mão isolado, eu vejo o pó azul, eu falei, nossa, aí correndo, né? Morri. Nossa, como que o cara me acertou? Item de conquista, não trocável. Eu quero jogar com uma classe diferente. Não. Joga de scout. Vou empurrar o carrinho lá. É mesmo. Não preciso voltar não, não tem centro ali, nem dá. Vou voltar a jogar scout. Nossa, como ele matou, cara. Caraca, caí. Acho que eu tenho todas as armas scout agora, só falta pistola e os tacos de beisebol. É. Parece que eu jogo mais ou menos de espião mesmo. Mas o Todd Wang WTF Ninja é muito bom. Joga muito. Quase! Nossa, velho, tô ruim, mano. Acho que eu preciso jogar um jogo novo por um tempo. É. Boa. Vai, leite! Caraca! Nem usa leite, velho, usa pistola, mano. Pra que serve o leite, velho? Nem li, eu acho. Eu vou ler. Ah, eu tenho leite, né, vadia? Uou, vou morrer. Eu que te dei o leite, não foi? Foi. É, você taca no cara. No centro, ali em cima. 60% do dano que você faz no cara vira HP. É, não. Nossa, cara, usar uma dúzia de 40 metros do cara não adianta. Mano, aquele era um spy. Spy de Pyro. Matei, esquece. Caraca, eu voltei a matar agora? Nossa, boa, matamos. Boa! Meu cara não para de dar risada. Foi divertido, mano. E você, Katano Gamer?
Tá descendo a placa nele. Aqui é o último lugar pra você pular de spy pra pegar as pessoas. Porque elas estão passando aqui, eles não vão ver você se transformando, ficando visível. Aí tudo que você faz é só você pegar daqui, pular e pegar o cara. E ficar invisível e dar a volta de novo e pular. A gente tá aqui me chamando.